projeto Taramandaí tem auxiliado muito na gestão dos recursos hídricos na bacia hidrográfica do Rio Tramandaí, porque tem trazido a qualificação aos membros através das conversas sobre a água, os seminários desenvolvidos anualmente, também a parte das visitas técnicas a diversos pontos da bacia, a parte das visitas aos municípios, onde são feitos encontros municipais para a gestão integrada e também o desenvolvimento de algumas práticas de esportes náuticos limpos que fazem com que as pessoas conheçam mais ainda a bacia em que vivem. A gente, nas metas de qualificação do comitê, já conseguiu atender mais de 500 pessoas, o que nós consideramos um sucesso, pois foi ultrapassada a meta estimada.